galera. A maior, galera. Não acredito, velho. Olha que eu dei linha, viu, galera? Deu uma fisga. O disparo foi longo. Tava usando essa setinha aqui, ó. Era grande a tilápia, viu? E ainda escama na seta. Vocês podem ver aí, ó. Ah, tá maluco, velho. Ó. Não entrou entre a fisga, não. A fisga dela é longa. Foi por pouco, hein? Por pouco. Eu demorei de entrar aqui. Sempre eu gosto de entrar logo. Pra garantir, né? Mas deu certo. Está valendo, é isso mesmo. Chona grande, viu, galera? Grande mesmo, ó. Aí, galera, esse é o primeiro, hein? Tô utilizando o gatilho. Se vocês viram, eu perdi uma gigante aí. Vou deixar no vídeo pra vocês aí. Eu não mostrei o disparo nem nessa e na outra. Esse aqui, ó. Olha o tamanho da bruta aí, ó. Show, hein? Setinha canetão. Vai brigar agora. Aqui não tinha escapatória, não. Atravessou. Já foi. Show, hein? Tá aí o bicho. Vou pra vocês aí. Só no Spincast. Já vim testar o gatilho. Já deu resultado, hein? Aí, ó. Quase 2 palmos. É pesar nada, nasceu 1 quilo aqui já. Setinha canetão. Show, hein? Fala, galera. Vou tratar dessa tilápia logo. Eu gosto de tirar esse negócio logo aqui das costas dela, galera. Essa serria, ó. É só pegar aqui, ó. E cortando assim. Eu deixei. Aí tira essa serria. Vamos lavar nela aqui. Aí, galera. Já limpa, hein? Ó. Olha só.
Depois colocar na panela, hein? Show, papai.